Bom dia, bom dia, crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais uma manhã no Morning Crypto, com informações sobre o nosso mercado, nosso ecossistema, novidades, intrigas e tudo que a gente tem <laughs> para falar sobre essas que vem acontecendo, né, nesse mercado cripto que é muito louco, é muito louco. Vou começar aqui agradecendo o Pedro Peters, Fabson, KBK, uh, pelo, pela, pela subs, né? Valeu, valeu a força. Uh, bom, eu já vou começar o dia de hoje. A pauta, a pauta é longa, cara. Ao invés de, de encurtar o programa, porque esse programa precisa ter 30 minutos. Eu tô, tô aumentando ele, não sei o que acontece, que raios. Ah, mas eu vou, vou chegar lá, eu vou chegar lá. Uh, eu tô vendo aqui, no, tem alguma coisa aqui tem not found you can see items here regime ah faltou msg j lira lira você foi mandar mensagem é redeem tá certo até aí msg espaço msg espaço a mensagem tá aí aí funciona ah bom vamos começar pagando né eu tô tô em dívida aqui tô com começar o pagamento tô em dívida também do sorteio da, dos nossos VIPs, né? Tem uma galera aí que entrou nos VIPs e, e tá, tá esperando. Ontem a gente estava olhando a t né? Lá da Teta a gente falou sobre a Teta ontem, é uma plataforma para distribuição de conteúdo. Eles têm streaming, mas a ideia, o streaming é uma das coisas que vão ser distribuídas lá dentro. A gente falou sobre ela ontem, depois dá uma olhada lá. Mas a, a T-Fuel que é a moeda da recompensa e pagamento de transações lá na TETA, a gente estava dando uma olhada na variação dela de mercado, né? Então, olha lá, a tá verdinho aqui, tá verdinho aqui, é positivo. Só por curiosidade, ela deu um boom, então tem muita gente acreditando nela aí no curto prazo, levando em consideração que dia 30 de, 30 de junho 30. Vem o lançamento da mainnet nova aí com umas novidades. E a galera, pelo fato de ter burn na, na moeda, tem é uma galera aí que tá acreditando que o valor possa, possa dar, uma, né, dar uma subida. Então vamos lá. Tá positivo. Positivo. Estou pagando. A marricada passando seus bloquitos para quem apostou no lado certo. Está pago. Está pago. Tá aí no, aí no chat. Tô vendo aí que o Monte já falou, errei essa. É, a mira tá seguindo o Monte. Então, né? A gente não tem aquele negócio lá do etoro, que você aperta um botão e você copia, né? Mas... <laughs> é. Aí, aí, aí... é a coisa... O bicho pega. Vamos só fazer aqui o um sorteio rapidinho, já pra, pra tirar da frente, né? Que eu tô atrasado aqui com o sorteio da... Do, dos VIPs canal. Então teve 15 pessoas que entraram aí. Estou fechando neste exato momento, né? Vamos lá, close giveaway. O aberto era para ter fechado ontem, né? Teve mais um dia de lambuja aí. Fechando. São então, três. Então vamos lá, vou sacar o primeiro vencedor do VIP. O primeiro será Cunha Doutor MG Cunha. Ganhou o primeiro. Segundo. Ganhador. Vamos ver quem vai sair aqui. Segue. Levou o segundo VIP. E o terceiro VIP. E toma nota para mim. Ah, a Miriam vai, vai, vai anotar aqui para mim pra me dar uma força. Mas depois eu olho no chat também. Que às vezes o chat corre muito e eu não consigo achar a mensagem. O terceiro. Osimandias Antunes. Parabéns, parabéns e do VIP. Logo mais depois do, do final da live de hoje, a gente já já entrega esses VIPs para quem tá para quem ganhou, tá? Ah, bom. Dando continuidade, então, aqui a gente já pode entrar. Taproot sai em uma duas semanas. É a implementação do Taproot, Doom é em novembro. Tá, o que está acontecendo agora é que ele vai fixar é, com 15 dias aí acima de 90 dias ele fixa e aí novembro entra de qualquer jeito né? Ele estava no momento aí de votação, mas já está acima de 90%, já faz uma porrada de dias aí. Eu nem olhei a, a marathon. A marathon eles disseram que iam sinalizar até per, mas não tinham sinalizado né? os safados até o final de semana não tinham sinalizado ainda. A gente estava acompanhando aqui durante a live e. E não, não tinha sinalizado. Eu acabei não olhando se a Marathon sinalizou o bloco dela até Root ou não. É, os safados lá. Mas vamos Vamos ver. Provavelmente vão ter sinalizado também, porque eles não vão ficar de fora e arrumando briga com uma comunidade inteira. Sinalizaram, sinalizaram blocos, Tuco? Valeu, valeu. A gente tem um fiscal de bloco aqui no, aqui no bloco. Tá? Então o Tuco é nosso fiscal de bloco. tava <laughs> olhando lá, foi o Tuco que trouxe a informação, inclusive. Mas temos, temos um fiscal de bloco aí. Vamos lá para a pauta do dia. A gente vai falar hoje sobre FBI e apreensão de BTC, que aconteceu uh, ontem. Eles lançaram, publicaram um paper. E vou comentar um pouquinho. Tá? Tem, é interessante, mas as informações que a gente queria mesmo eu não achei lá. Mas eu, eu fui atrás. Uh, por que faz sentido o Bitcoin para El Salvador a gente volta no assunto é coisa rápida só porque está sendo muito na mídia então acho que vale a pena a gente discutir trazer mais informações né para fortalecer porque que é o Salvador e eu também tive resposta né falei ontem que ia mandar entrei em contato com o povo lá e é ia não né já tinha entrado em contato com o povo e tive, tive um posicionamento aí vamos falar sobre ele Vamos falar sobre Don Donald Trump, né? Ontem ele veio, foi dar uma de Elon Musk aí. Vamos falar de Bitfinex Exchange sem kyc movimento interessante da Bitfinex e como que isso funciona aí no Bitcoin, né? Tem dex para o Bitcoin? Tem, vamos falar delas. E Bitcoin to the Moon, vamos falar também Bitcoin fisicamente na Lua. Então começando. Hoje vamos falar aqui do FBI. Tem um documento que saiu deixa eu a tela aqui. Uh, foi publicado ontem que a FBI recuperou a chave privada com mais ou menos 2 milhões e meio de dólares, né? O, a Colonial Pipeline tinha pago para um, para um ransomware. Os caras Dia, a dia, que você perdeu, o, o Nema? Você perdeu, você perdeu o VIP. Ah, já, já tem VIP, então esquece, perdeu nada por enquanto. Estamos começando. Então o FBI eles fizeram um trabalho de, de investigação, conseguiram recuperar chaves privadas aí que a Colonial tinha pago para os hackers, né? Que tinham, é, tinham é, um, um, um ransomware. que aqueles, aqueles vírus de computador que criptografam seu HD. Os caras pedem resgate do seu HD normalmente em Bitcoin. Né? Aí os caras. O FBI refez o caminho da cripto, né? E publicaram um documento né? explicando tudo que eles fizeram tal, até recuperar esses, essas criptomoedas. Eu acho interessante, porque esse. Bom, eles até colocam aqui um, um mapinha, mas esse mapinha... Ele não fala muito do que aconteceu, ele só diz que é, saiu de um lugar, foi para uma wallet, é, mapearam a wallet onde estava, viram que splitou, né, um pagamento, foi para duas wallets e foi parar em wallet controlada pelo governo americano. Bom, no documento oficial, eles dão mais, vou lá no chat já, para gente. Aqui ó, quem quiser abrir o documento, está aí no chat. No documento oficial, eles colocam todo o caminho né, a, ele, do, do Bitcoin. Então, que a pessoa depositou o Bitcoin na wallet e tal. Aí eles pararam para monitorar essa, essa wallet e foi movido de um lugar para outro. E a gente sabe né, como o Bitcoin é um public ledger. É um, um ledger público. A gente consegue utilizar um block explorer. E fazer o rastreio e o acompanhamento. Saiu daqui, foi para lá. Saiu de lá, foi para o outro tal. Eu gostaria que eles tivessem colocado o endereço inteiro. Mas, mas. Eu acho que. Com o que foi publicado. Na verdade, eu estava sem tempo. Eu não, não fiquei lá reescrevendo. Mas, se você escrever só esse trecho. Daqui para cá do endereço no bloco explorer tipo do blockchain.com você vai é, você vai conseguir achar essas wallets tá achando uma você você encontra o resto e aí eles foram lá falaram que o bitcoin tal dia moveu para outra e que foi para outra tem os endereços aqui como é muito longo são endereços provavelmente segwit aqueles começam lá por bc1 né e aí os caras foram lá até o final. Tem uma coisa aqui que, que me intriga absurdamente: porque eles chegam no final, na conclusão, eles falam a, a private key do endereço assunto aqui está em posse do FBI. Né? Então, tem esse último movimento de bitcoins, né, incluindo 63,7 que eles estavam monitorando desde lá do início tal. Foram transferidos para o endereço blá, blá, blá. Eles chamam de Subject Address. E aí o FBI fala que eles têm a posse desse dessa chave privada. A parte mais importante para a gente é... Como que o FBI tem a chave privada? Eles não explicam, né? Essa, aí é, eu acho que o ouro dessa história aqui para a gente... O que a gente quer saber, né? na real... É como que o FBI tem a posse da chave privada, porque tem dois caminhos aí que podem ter acontecido, né? O, o fraudador tortura uma, boa, uso da força outra, boa, chat. <laughs> é um caminho, né? Mas, então vamos lá, então não são duas, são três, né? O fraudador altruisticamente moveu os fundos para uma wallet da... da do governo americano não acredito, né? Não acredito. Até que eles falam que a, a o endereço o destino aí tá a chave privada está em posse do governo. Então não acredito que eles tenham movido. Eles sofreram tortura para entregar a chave privada. Aí eles teriam que falar que eles encontraram o cara, né? Aí você não precisaria ter todo esse trâmite aí da, da seguindo o rastro do Bitcoin. No, no Block Explorer. Porque se eles acharam os caras Né, desse grupo hacker aí, que eles até citam o nome. Eles não precisariam ter todo esse trabalho, né ficar monitorando e tal. Apesar que provavelmente eles usaram ferramenta automatizada como a Chain Analysis, né? Para fazer esse rastreio todo aí. Os caras. Não acredito que eles tenham ficado olhando no Block Explorer. Tem ferramentas que já fazem todo esse tracking, você só bota o endereço. Ele apita lá para você quando quando moveu e te dá todo o, o rastreio. Né? Então essa parte que a gente queria saber não tá publicado em nenhum lugar do relatório. É, gostaria muito de saber como que eles tiveram acesso à chave privada. Ah, descobriu a chave privada. Muito difícil. Tá? Descobrir a chave privada daquela wallet, eu acho. Hum, não tem chance disso ter acontecido. A gente não tem poder computacional é, para resolver esse problema hoje. Né? E se os caras conseguissem fazer isso, o sistema financeiro inteiro está comprometido. Né? Então era, era, era importante a gente ter uma luz de como que eles chegaram a essa chave privada de onde o Bitcoin foi parar. Né? Foi transferido para o wallet do governo, ou né, aí eles teriam a chave privada, então de repente eles. Ou agiram o cara a fazer a transferência para a wallet do governo? Ou o governo conseguiu acesso à chave? Como? Exchange? De repente foi parar numa exchange e a gente né, não sabe? Porque de repente pode ser, eles não falaram. Mas pode ser que esse endereço, ou um desses endereços, tenha sido o endereço de exchange. E aí dentro da exchange é fácil, né? O governo o governo pegar porque ele chega na exchange lá e fala ó oh, aqui é o governo me dá me dá o acesso a essa, essa aí que porque eu estou fazendo uma investigação aqui é fundo roubado pc quântico quebrou a criptografia eu acho difícil ainda tá ah é pouco provável a criptografia quântica primeiro a computação quântica tem que evoluir muito para que a criptografia quântica seja plausível né e não tem não tem, tá? É coisa de uma chave normal para trilhões de anos. A gente tem um. Eu, eu assisti uma palestra, eu até compartilhei isso algumas vezes. Eu vou resgatar esse conteúdo, tá? Eu, eu, na Finlândia, num evento que eu estava palestrando lá, é, participando, eu, aí teve um, um meetup de blockchain lá e eles trouxeram uns caras da, da segurança nacional da Finlândia. Tá? Para falar sobre computação quântica e, é, e criptomoedas. Então foi um cara da Segurança Nacional, um, um de um grupo de pesquisadores, e, meu, os caras estão estudando isso, o cara da, o da defesa. Tá? É, o cara foi fazer uma palestra sobre computação quântica e criptomoedas. E o, os dados que o cara tro trouxe naquela data isso faz dois, três. Vai, 2018. Tá? 2018. A gente uh, diz que quando você consegue quebrar uma chave, é um evento da criptografia que acontece. Né? Então, por exemplo, já aconteceu lá atrás com o MD5, já aconteceu com o 1 onde a pessoa, é, premeditadamente, ela consegue gerar um documento diferente que gera o mesmo hash. Então, você faz dois documentos diferentes que possuem o mesmo hash. Isso a gente chama de colisão. Né, quando uma informação é, X e Z Diferentes Geram o mesmo hash Então colisão então, Essa colisão já tinha acontecido no MD5 No SHA1 é, E o pessoal vem tentando que isso aconteça no SHA2 SHA2 nunca aconteceu tá? E eles dizem Que esse evento Poderia vir a acontecer é, Em 2037 tá? não, não, Desculpa, desculpa Vamos voltar. Levando em consideração a computação quântica, a evolução da computação quântica utilizando computadores quânticos para fazer uma colisão de x2, que é a utilizada para o sistema de hashing do Bitcoin e, e, e para os outros algoritmos que o Bitcoin utiliza, né, como curva elíptica e tal, utilizando computadores quânticos, isso poderia acontecer em torno de 2037. A gente ainda teria 15 anos para que esse tipo de colisão com o X2 fosse viável por causa do número de qubits que a computação quântica usa hoje e quantos seriam necessários para efetuar esse tipo de colisão. Então, é, só para ter uma ideia, eu acho que o computador mais rápido que, que havia sido apresentado era o da Google. Né? E o da Google estava na casa aí de 62 qubits. Né? O, o da IBM, eu acho que eram 55 ou 50 e poucos. E o da Google, 62. E seriam necessários para quebrar um SHA 2, por exemplo, 6.800. Eu estou pegando de cabeça, até eu não lembro os números exatos. Mas eu até posso levantar essas informações de novo, porque eu tenho os slides, eu salvei os slides dessa apresentação. Então, levando em consideração a evolução, a curva de evolução da computação quântica, por volta de 2037, é uma previsão, óbvio que pode ser que seja mais rápido, tá? o pessoal vem é, evoluindo. Então, hoje, seria muito difícil que a própria NSA, com todo o poder computacional dela, ela chegasse próximo disso, né? ou tivesse esse, esse poder. É, para poder quebrar a criptografia quântica desse jeito, né, esse poder computacional. Então, é, por computação eu acho pouco provável, é muito pouco provável. Óbvio que a gente não bate o martelo porque a gente não sabe o que os caras têm lá dentro. Ah, vamos lá. Eu tava na, bom, não vou falar onde, senão vocês vão achar o cara e vão, faz, vão, vão fazer bullying com o cara. É, há um tempo atrás eu tava num estava participando de umas reuniões tal e tinha um pessoal da IBM junto o cara da IBM ele teve a capacidade faz dois anos isso já tá 2017 dois, dois anos Pô, 2017 não é dois anos né caramba caramba já vai para quatro anos meu Deus eu tô ficando velho esse meio então vamos lá 2017 para 2018 o cara da IBM ele teve a capacidade Naquela época de virar para mim e falar que o Bitcoin só existe porque a IBM deixa. Palavras dele, eu devia ter gravado isso, isso é um meme perfeito. O Bitcoin só existe porque a IBM deixa. Porque os computadores quânticos da IBM já teriam quebrado as chaves do Bitcoin há muito tempo e a IBM é, só não vem a público para falar para não não quebrar o Bitcoin. Brazuca. Pois é. Cara, na minha cara. Eu virei para eu, vi, eu falei, cara, mas isso é impossível. Tô te dizendo. É, é, é informação da EBM. Eu falei, ah, puta, tá bom. Vai, aí você não. Aí você não, não discute, né? Você não discute. Você. O que você fala pro cara desse? Ah, tá. Bom. Ok. A gente sabe que não, não é. Não é. Não existe, não existe, mas deixa a, a ilusão do, do cara que ama as criptomoedas pensar nisso. Coisas. Ah, meu Deus do céu! É cada uma, né? Melhor do que ser surdo, né? Bom, então, voltando aqui, né, a gente não sabe como que a o FBI, a gente sabe que o FBI conseguiu confiscar lá os bitcoins, mas não sabemos como eles chegaram à chave privada e esse é esse é o ponto que eu, eu que mais me importa né como eles chegaram a essa a essa a essa chave privada cara a, a, a IBM meio que fechou essa área de desenvolvimento fechou não vai, diminuiu não fechou diminuiu absurdamente a área de desenvolvimento dessa área de desenvolvimento no Brasil a gente tem ideia do porquê né ah, bom. Continuando aqui. É incrível. É inacreditável. Foi esse cara, foi esse cara que ajudou a achar a chaves. Certeza, certeza. Certeza. Bom, então vamos lá. Por que faz sentido? É o Bitcoin para El Salvador. Né? Vamos passar lá para nossa segunda pauta vou até marcar aqui só por um marcador aqui para poder separar depois o tempo, né? É inacreditável. Ah, lembrando aí, né? Quem chegou na live agora, você que está assistindo a live, a live você está minerando seus bloquitos e você pode utilizar seus bloquitos para mandar mensagem na live, para, inclusive, para se inscrever na live, participar das apostas, sorteios, como a gente já fez aqui no comecinho da live, o sorteio dos VIPs e fechamos as apostas do dia, né? Então, vamos voltar lá para o bate-papo de El Salvador, rapidinho. Eu acho que vale a pena trazer isso de novo, né? Porque tem uma informação nova aqui. Eu não, não sabia disso. O presidente, depois de ter falado, né? Que. Isso a gente falou ontem, que você não teria ganho, é, imposto sobre ganho de capital em Bitcoin, porque ele seria dinheiro do governo, né? O governo. É, teria ter o apoio do governo, né? É, o, o presidente falou que. Criptoempreendedores interessados em ajudar o desenvolvimento do país, se estabelecendo lá, poderiam ter sua residência permanente emitida por El Salvador. Cara, isso é grande, tá? E aí a gente já tem, né? A, já temos empreendedores, já como Justin Sam, dizendo que vai para lá, né? O, o fundador da Tron. Não vou entrar no mérito da Tron, tá? Justin Sam e Tron, a gente pode até fazer uma live só para falar disso outro dia. <laughs> é, tá, tem, tem pode ter pegadinha aí, Justin Sun, vocês sabem. Ah, oh, bem-vindo aí é, lá do nerd, bem-vindo. Então isso é um ponto muito positivo, você ter uma opção de, de um país onde você, além de você ter diversos provavelmente benefícios fiscais, né, é, se você não vai ter imposto sobre ganho de capital com bitcoin, você for uma uma, uma um cripto empreendedor, poxa, você já tem um incentivo fiscal gigantesco aí para você trabalhar lá, ainda mais com uma residência permanente, cara, eu acho que nossa, amor de minha língua. eu acho que pode ser um negócio fantástico para como opção, né? Como a gente tem hoje aqui na Europa, a gente tem Suíça, tem a Estônia, tem a Lituânia, Malta, né? E aí você tem El Salvador aí do lado do Brasil. Para quem? Para empreendedores que têm projetos muito focados em América Latina, cara, pode fazer uma, pode ser uma opção muito viável. Eu acho genial essa declaração do presidente. Aí voltando, né? Ontem quando eu falei com o pessoal lá em El Salvador, o pessoal falou que o Congresso apoia massivamente o presidente. O cara. Tá, o, o, ele falou assim: o presidente tem o Congresso. A maioria do Congresso é dele. Então a gente sabe que o, o, o esse presidente recentemente ele depôs o STF. Né? O, o, o STF lá de El Salvador. Mas El Salvador ele é um país que teve um, tem um problema, né? Eles adotaram como moeda base o dólar, porque o El, a moeda de El Salvador é muito fraca. Então isso aqui, acho que são informações que a gente pode até comentar, porque né, do porquê que faz pode fazer sentido El Salvador adotar o Bitcoin. Então é um, é um país que tem muito problema com corrupção, instituições tradicionais super tradicionais como no Brasil e aí você vai de cartórios a todo mundo políticos da antiga aquele controle né que a gente tem dos políticos antigos sobre todas as áreas do governo você tem é, uma moeda extremamente fraca e volátil tanto é que eles praticamente abandonaram eles falam que a moeda deles lá é para coleção só porque não presta para nada e aí eles se ancoram no dólar quando o país faz isso ele assume que a política econômica do país está muito zoada, né? Isso aconteceu há 20 anos atrás, não é, não é de agora, né? Aconteceu há 20 anos atrás. Então eles determinaram lá que o dólar seria o legal tender, né, assim como a moeda do país seria o legal tender lá em El Salvador. E aí o país vai 20 anos, né? 20 anos. Abandonaram 2001. 20 anos. E aí os caras Ficam apoiados. Eles estão dizendo assim: olha, fazia sentido, né, naquela época, você olhar para o dólar e falar: bom, o dólar como uma moeda estável, né? segura, de um país que tem uma política econômica segura e tal. Aí faz sentido você adotar o dólar como moeda é corrente, como principal moeda. Mas aí você tem nos últimos 18 meses: a emissão de dólar chega a 20 trilhões de dólares mas só nos últimos 18 meses teve uma emissão de 11 trilhões né? incentivo do Covid eu acho que é a principal desculpa porque eles começaram esse movimento em dezembro de 2019 se vocês encontrarem tanto o Urich publicou horrores sobre isso publicou um monte sobre isso antes da gente começar a falar em Covid fortemente já, tinha, já tinham ligado a impressora lá e imprimindo muito dinheiro. Hoje eles estão usando como desculpa que foi para dar suporte ao COVID, mas a gente sabe, quem vem acompanhando o Rich, o Richard e outros economistas aí do nosso do nosso ecossistema, os caras já vinham alertando que os Estados Unidos estava meio que descontrolado, né? é, Poderia ter uma quebra de novo como aconteceu em 2008. E aí os caras ligaram as impressoras loucamente. Tá? Então, tipo, teve, teve uma época aí que eram é, 500 bilhões a cada é, 15 dias, alguma coisa assim. Eu não lembro exatamente o número, mas teve uma sequência aí de um mês e meio é, imprimindo 500 bilhões de dólares um absurdo, né? E aí em 18 meses chega esse número de 11 trilhões, sendo que o total é. Pouco mais de 20 trilhões de dólares emitidos. É o que acontece com um país que está totalmente dolarizado. Né? O cara vai para o buraco porque o dinheiro que ele tinha deixa de ter valor. Você apoia toda a economia do seu país na economia de outro país que você acredita que é, um, que é uma economia forte e estável, e aí os caras loucamente começam a imprimir dinheiro. Ah, quase que fora do controle. Por quê? Os Estados Unidos fez isso para proteger quem? A eles. Só interessava a eles isso. Ah, se você apoiou, vou passar Acho legal, mas, meu amigo, primeiro a América do Norte, depois o restante, né? E aí, El Salvador sofre com isso. É um país pequeno, onde o nível de bancarização da população é baixo. E você tá, tem a sua economia apoiada numa moeda em que nem o próprio país tem o controle. Então o, a moeda deles era extremamente fraca, se apoiaram numa outra que acreditava e os caras começam a fazer bagunça. E aí a sua economia do seu país pode ir para o buraco por causa dos outros né, que você confiava. Quando você coloca tudo isso no, dentro do contexto, o Bitcoin tem uma emissão finita. A gente sabe quantos bitcoins existiram. A gente sabe a taxa de emissão do bitcoin. Então, pode ser que faça muito sentido para um país como El Salvador adotar o bitcoin como a moeda base do país. Né? Faz muito sentido. Ah, deixa eu ver aqui no chat, tem umas mensagens aqui. É, o, o Peter estava falando, é entusiasta da rede torrent desde 99, Somos. Opa, Torrent tá na vida, né? É, os caras são descentralizados e distribuídos há 20 anos. É, Torrent, cara, mudou a nossa vida, a forma que a gente, a gente interagia com a internet. Muitos, né? É... A crise anunciou em 2019. Exatamente. Não tinha, não tinha vírus ainda, não. Quando o pessoal começou a falar, Nelma, tá certo. Olá, lá, tô, eu tô no chat, tá, galera? Tô, eu tô rodando a janelinha do chat aqui. Tentando resgatar umas mensagens que eu vi que ela correu Só para não deixar muito longe E ver o que o pessoal tá contribuindo aqui Bem-vindo, Road Fighter uh, Estatística 39% Todos os dólares impressos nos últimos 100 anos Foram feitos nos últimos 12 meses Eu, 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 eu vi que foi um pouco mais da metade Foram 11 trilhões em 18 meses Tá, ah, e você tem um pouco mais De 20 trilhões de dólares emitidos Eu tenho até isso Eu trouxe, eu trouxe Eu achei esse Esse mapa, tá aqui, ó Informação está aqui. Então é mais ou menos isso aqui, ó. Em abril, tinham é, 20 trilhões de dólares em abril, um pouco mais de 20 trilhões, né, de acordo com o Federal Reserve. E perto de 11 trilhões tinham sido adicionados nos últimos 18 meses. Essa é a taxa de crescimento da emissão de dólar. Coloco aqui 2019. Ou 2019 estavam anunciando que no início de 2020 iam começar a fazer isso. Mas a gente estava vendo esse movimento já acontecer desde 2019. Né? Quem está acompanhando aí, é, viu, viu as notícias e tal. Covid foi a desculpa perfeita para os keynesianos. Perfeito. Os keynesianos adoram uma impressora para chamar de sua. Né? Que nem do Tether. E aí é isso aí. Ou, oh, valeu, acompanha a original Moeda desde 2017. Obrigado. Tamo junto. Junto. Então, faz sentido, né, para um país tentar? Imagina, cara, quando você olha para o Bitcoin, e o Bitcoin é a moeda mais estável pro seu governo quando você olha frente ao dólar. Loucura isso, né? Então, bom, Aqui tem uma lista dos países que mais realizaram ganhos. Ah, deixa eu colocar já no chat para vocês. Só aqui, ó. Esse link, eu acho que vale a pena jogar no chat, porque se vocês quiserem ver, tem mais informações lá e mais link para vocês é, buscarem. Ah, quero ir para El Salvador. Tem um meio aí. Né? Provavelmente não é empresa remota, mas se estabelecendo lá. É, inclusive o pessoal o, me avisou que tá andando o negócio lá da parte de notarial, né, de autenticação, assinatura eletrônica, tal que aí essa é a parte que eu tô envolvido com, com o governo de El Salvador e a gente vai ter uma reunião semana que vem, vamos ver o que sai disso, em que pé que tá andando. Talvez essa história do Bitcoin lá Dê uma acelerada. Então se o presidente tem o Congresso, O Congresso passar o negócio de Bitcoin, cara, vai ter blockchain no país inteiro, tá? e aí eu fico super feliz de ter contribuído de alguma maneira seja revisando o projeto de lei seja é, estabelecendo alguma coisa lá rápido vamos ver vamos ver como anda nada é promessa tudo é subjetivo tá a gente sabe que tudo tudo né? a gente tem tem um caminho longo aí quando a gente fala em governos então voltando aqui é, os a realização de ganhos de Bitcoin por países, né? Tem países emergentes aqui que tem uma representatividade interessante, né? É... Ah, esse, esse relatório aqui. Eu vou. Foi eu vou, vou da Chain Analysis. Eu vou colar no chat também, que isso aqui pode interessar para vocês. Ó. Marcelo perguntou no chat, né? Ô, Edil, você mudaria pra El Salvador? Cara, vou te dizer que eu não sei. Não sei, mas me atrai. Hoje, como eu tive que sair do país a toque de caixa, sem programação, e hoje eu tô morando na Estônia, se o Salvador for bacana pra gente, por que não? É, eu não deixo mais de considerar. Antes, quando... A gente sempre tem aquela coisa, né? Ah, mas putz, vou sair do Brasil, é tão difícil, tem que fazer um plano é, pra morar fora, tem que fazer um planejamento, tudo. Cara, eu não tive, né? Eu, assim, a decisão... Até a saída do Original My e estabelecimento aqui na Estônia foram dois meses. Né? E no mesmo ano eu estava me mudando para cá. Eu saí sem dinheiro, sem plano, nem nada. Eu vim com o e tamo aí. Né? Pode não ser uma empresa rica, mas de expressão. Eu posso dizer que o Original My é uma empresa de muita expressão. Pode não ser uma empresa rica, mas de expressão é. E a gente tem muito impacto. Tá impactando Japão, Gana, El Salvador, é, Brasil. É, que a própria Estônia, né? De alguma maneira, eu estou impactando aqui hoje. Eu sou líder dos, dos, dos Global Talents da Estônia. O governo da Estônia me confiou a missão de juntar os Global Talents, encontrar os problemas e levar de volta para o governo, para que o governo possa aprimorar o empreendedorismo aqui. Então, poxa, assim, eu devo muito para a Estônia, tá? É, eu, eu levo isso em consideração. Eu, sou, eu, eu honro muito aquilo que as pessoas fizeram por mim e o que eu, a Estônia como como, um, como país fez para gente nos acolhendo aqui e nos dando suporte quando a gente precisava isso cara eu não esqueço assim não eu devo muito pro país mas voltando aqui para o nosso pro nosso nosso mapa at ah, análise para quem não sabe é uma da, das empresas que fazem análise, é, do ledger do bitcoin faz estatística e muitas empresas incorporam os sistemas dos caras para um movimento anti-lavagem de dinheiro, anti-terrorismo, tal, né? Para você saber se a wallet para onde está indo o fundo é uma wallet é, limpa, digamos assim, tá? Então os caras fazem essas essas métricas e aí eles estão levantando, né? Baseado provavelmente no que as exchanges informam para os caras, porque as exchanges a maior parte delas tem é, conexão, né? tem, tem integração com a tein analysis, e os caras sabem bastante sobre você. Tá? E se sabem bastante sobre você, o governo americano usa a analysis, tá? Então, não só o governo brasileiro, mas outros governos têm acesso a sua também. É de você ajudaria também. o Estado de São Paulo. Onde podemos aplicar a tecnologia? Aqui. Ou oh, é, a gente está em conversa, tá? Tanto com o município quanto com o estado o governo do estado de São Paulo, até falei numa outra live, eles vieram por duas vezes aqui na Estônia me visitar, vieram bater um papo comigo e a gente já iniciou algumas conversas sobre como como dá para tanto aplicar tecnologia quanto melhorar os processos que eles já têm, né? E a gente eu não, não dou detalhes, eu nunca eu acabo nunca falando, eu não dou é, publicidade das coisas que a gente acaba fazendo. Que é um erro meu. Muita gente acha que eu peco no marketing e eu, por outro lado, acredito que eu só devo mostrar as coisas depois que elas aconteceram. Né? É, é, o, é, é o que a gente normalmente faz com o Original Mind. Mas eu acho que, assim, a gente já ajuda o Estado de São Paulo. Pra você ter ideia, eu fui convidado em 2016 para dar a primeira palestra de blockchain, é, sob convite do governo de São Paulo. Foi uma, um, um workshop, uma palestra pública, num evento do governo de São Paulo. Em 2016, eu fiz essa palestra lá. E, e aí eu venho conversando, converso com um monte de gente, né? E tem pessoas muito próximas dos níveis mais altos do governo que, que sabem o que a gente faz, sabem o que precisa ser feito, e estão empenhadas lá em fazer... Algumas mudanças. o Covid atrapalhou muito nesse sentido, tá? Porque as prioridades do governo elas passaram de é, modernização dos sistemas e processos para combate ao covid. Então, muitas das pessoas que eu falava antes, que estavam na área de inovação do governo, elas foram movidas para a área de resolução do covid, porque a galera da inovação eles têm uma forma de olhar para os processos diferente. Então, a galera que estava na inovação de tecnologia para desburocratização do governo foram movidas para essa área de combate ao Covid para agilizar as coisas. Tanto é que acho que é inegável o governo de São Paulo acertando ou errando. É um governo que fez bastante, volta atrás, erra, muda e faz outra coisa e testa. Foi um dos primeiros governos a, a se movimentar e fez muito, né? Então, eu acredito que seja mérito dessa galera que foi movida. Em compensação, aquela área de, de desburocratização e processos ela ficou, ficou para trás, né? Então, vamos ver quando isso volta. Mas sim, já converso, é né, tanto do município de São Paulo quanto do governo do estado. Do município de São Paulo, por exemplo, foi criado o ano passado o Fórum dos Empreendedores do município de São Paulo. Acho que pouca gente sabe. Eu acho que eu nem, nem falei sobre isso. É, nós vencemos. Tá? Em primeiro lugar, fomos o projeto é, que poderia causar mais impacto no município de São Paulo. Acho que estava sendo tocado pela. Eu não lembro. É Janaína? A, a deputada, vereadora, sei lá. Vereadora ou deputada, eu não lembro. É, tocando o projeto lá, mas está parado também. Tá parado. Mas a gente venceu. A gente tem contato direto com a prefeitura. Né? A gente tem a possibilidade de levar alguma coisa interessante. Vamos, vamos ver. Né? Trabalhando, a gente tá. Acho que Janaína Lima, né? Vereadora? Acho que é isso. Janaína Lima. Foi uma iniciativa dela. Vereadora. E, e. vencemos o Fórum dos Empreendedores. O primeiro que foi feito no município de São Paulo. Vencemos. A gente aplicou. Foi uma uma. Uma chamada pública. Né, de startups apliquei também como startup para levar respostas ao Covid para o estado de São Paulo. Essa aí nem andou, né? Não negou o projeto, acabou nem andando lá. Mas assim, estamos no meio. Aí tá? conversas com o governo federal. Então, onde a gente pode ajudar, eu estou ajudando, seja com informação, seja do ponto do lado intelectual, ou seja, levando produto, né? Se possível. Né? gostaríamos muito estamos trabalhando para isso pode ser que alguma coisa tenhamos novidades boas da Original Mai para o mercado como um todo no futuro aí porque a gente faz coisas que a gente sabe que não tem ninguém no mercado fazendo como por exemplo assinatura eletrônica avançada né? com é, chave privada, descentralizado, na mão da pessoa, com validação da identidade da pessoa quando ela vai assinar um documento. Você tem diversos controles. Ninguém faz isso. Tá? Porque é difícil. A gente está fazendo isso desde 2016. Esse é um tipo de coisa que pode andar, é, principalmente depois que saiu a, a lei nova sobre assinatura eletrônica, que eu venho falando desde o ano passado. Pode ser uma coisa que ande aí em, esfera, em esfera federal e que possa. Trazer muita força para o modelo que o Original mai apresenta e que só o Original mai faz. Né? Então, vamos ver, vamos ver. Beleza. Então, falamos sobre El Salvador aqui. Tá? nosso o chat hoje está quente, vereadora. Isso aí. Ginaína Lima do Partido Novo. Exato. Tá? Ah, essa é do Novo. Ah, ela criou o primeiro coworking legislativo do mundo. Não sabia, não sabia. Você pode ir lá apresentar seu projeto e trabalhar naquele espaço. Legal isso. Legal, não sabia não. Bacana essa iniciativa de coworking legislativo. Muito bacana. Eu acho que é um caminho. Você pegar, é, Porque assim, você tem judiciário e legislativo que precisam andar em, em conjunto, né? A original mais fez muito pelo judiciário, levando blockchain blockchain, criando a primeira jurisprudência no país primeiros casos de autenticação em blockchain que aconteceram no Brasil e que foram julgados como válidos foram através do Original Mai. E já existe jurisprudência, né, sobre uso, autenticação de provas em blockchain usando Original My. E ajudando o legislativo como a gente ajuda, sempre dando conselho ou respondendo quando nos perguntam coisas, eu acho que pode caminhar. Não tenho nada oficial. Não tem nada oficial trabalhando com o governo. Quem me conhece sabe o, o tanto de críticas que eu tenho do lado do governo, mas eu acho que a gente tem que apoiar algumas iniciativas. Eu, eu vejo que a galera está fazendo direito. Tem uma galera que está, pelo menos, bem intencionada. Nunca vou pôr a mão no fogo por ninguém. Políticos são políticos. A gente sabe que muitos deles legislam em causa própria mas tem alguns poucos, infelizmente temos alguns poucos que estão fazendo alguma alguma coisa de bom, né, para valer. E aí, se a gente pode ser incluído, consultado, pelo menos terem ideia, usar o original mai como base, como está sendo feito, utilizar como ponto de partida para que a mudança ocorra, porque o nosso modelo que provou bom o suficiente, estamos juntos. Conta com a gente e não precisa, não precisa falar que foi o original. My, mas a gente sabe o impacto que a gente está fazendo. Né? Ah, vou, posso até falar, um, tipo um spoiler. Estava conversando com o setor do governo recentemente e eles vieram: Poxa, seria muito legal né, o governo atuar ao invés desse modelo onde você vende certificado digital. Antes, a nossa ideia é que o governo possa prover serviços, que a pessoa pague pelo uso e você consegue até fornecer gratuitamente. Eu pensando assim falando caramba cara foram fomos nós que introduzimos esse modelo no Brasil a gente vem apresentando para o Brasil inteiro trazendo a discussão eles nem sabem que é a original Mai, nem precisa saber não precisa falar mas a gente sabe que foi a gente que introduziu porque ninguém pensou nesse modelo antes de nós nós colocamos e estamos ainda batalhando por isso no mercado né poxa tem muita barreira contra mas olha que legal, altas esferas, falando, olha, a gente está trabalhando para fazer que o governo possa cobrar pelo serviço de uso, ao invés de, de cobrar antes, né? Que a gente acha que esse modelo é injusto e não, e não traz é, inclusão. Eu falei, caraca, gente, eu tô falando disso faz seis anos. <laughs> e aí o governo começa a falar disso agora. Cara, são pequenas sementes que você planta e você nem sabe se elas vão nascer ali ou vão nascer longe dos seus olhos. Mas é bom que está germinando isso eu fico super orgulhoso de saber né, que esse tipo de coisa está tá, tá ganhando escala junto ao governo bom continuando nossa pauta o oh, peter peter oh, é obrigado aí né a sugestão lá para o Brecht. o vai vai que né Brecht pegue isso aí e leva lá pro para o e aí, tem uma live no Gaulês traduzida em tempo real, igual a gente fez com a nossa. Já pensou que chique? Impactar mais de quantos milhões de pessoas? Né? Porque, pô, o Gaulês tem visualização pra caramba, né, cara? Qualquer CSzinho é 100k. NBA começa em 150, né? Então, bom, a gente vou, vou tentando ajudar onde dá, né? E é muito legal chegar num. Né, ter esse tipo. Que a plataforma seja Ela é open source. Não precisa me dar crédito. Vai lá, pega e usa quem quer. É, é Humberto, construção de cartório, e Peter, né? Construção de cartórios é uma das coisas mais bizarras que existe. Pois é. Né? A gente sabe o quanto é o salário médio, né? Dos notários. Sabe o que eles falam? Que cartório é pobre. Eles falam isso, eles defendem isso. Eu sei que tem cartórios, eu visitei cartórios no interior de palmas. Cara, os caras nem têm computador. O, o notário é um cara só. E ele nem fica lá. E aí o cara não tem equipe. Porque não tem movimentação, né? É, mas talvez ele não ganhe tanto. Mas tem outros. Porém, se aquele não ganha. Pra média ser acima de 100 mil reais, tem uns caras aí que ganham e ganham bem. Né? Ganham e ganham muito. Isso precisa ser equalizado. Ah, rolos que cartórios causam para beneficiar terceiros, documentação falsa, cara, eu aprendi, eu aprendi todas as gambiarras que os cartórios fazem. Todas, tá? Desde deixar espaço em branco no livro, porque ele sabe que ele vai vender depois, porque né, teoricamente, ah, tem um livro lá onde a gente faz todos os registros é sequencial, para comprovar a data e que não tem falha. Mas os caras já estão acostumados a deixar espaço ou folha em branco porque sabe que vai vir empresa e comprar aquele espaço para retrodatar. Que é feito. Já vi caso também cartório receber ligação. Ele ligar para é, o um X e ele ligar para o cartório e falar: ô, oh, separa dois selos aí. E vai chegar uma documentação X, e ela precisa estar tá na data de, de, de hoje. Né? Então o documento vai chegar amanhã, depois. Aí você usa o selo que você já deixou separado. Fraude, cara. Tudo isso é fraude. Vamos né? falar o quê? A gente sabe. Eles sabem melhor que ninguém sobre o nicho deles e como beneficiar a quem interessa. É parte do jogo deles e parte do jogo que a gente tenta lutar contra. Porque não é só lutar contra a corrupção. Tá qual a corrupção toda? Ou só aquela corrupção que você quer trazer, né? Porque o resto você põe pra debaixo do tapete. Eu acho que blockchain ele está muito nessa linha, né? Transparência, imutabilidade, a impossibilidade de fazer isso, de, por exemplo, deixar um espaço no livro ou separar uns selos para usar depois, porque sabe que vai chegar documento para retrodatar, é impossível quando você fala em blockchain, né? Impossível. E aí a gente começa a entender um pouco também. Não é só pensar, ah, é competidor. Não é só porque é competidor. É porque esse tipo de coisa elimina a possibilidade de fraude que eles já executam. Muitas delas. Estamos aí. Provando como blockchain funciona. E tentando mostrar para a população que tem muita coisa que você não precisa do cartório. Tem coisas que você precisa, é fato. Mas tem muita coisa que você não precisa. E essa limpeza geral de corrupção tal. Ela parte da transparência. Tem um mapa, até. Eu apresento ele numa palestra que eu dou sobre transparência versus privacidade. Tem um mapa que, se você faz a sobreposição desses mapas. Você vê que os países mais corruptos do mundo são os que têm menos transparência. Cara, é, é intimamente ligado, né? Mas vamos lá para nossa pauta. Continuando, a gente ia falar. Eu acabei não colocando aqui, mas ia falar rapidinho sobre a Ripple. Ela tá fora desse, desse desenho. Mas vamos lá. A Ripple. Ela sempre questionou. não, a Ripple é meio de pagamento, meio de pagamento, meio de pagamento E agora os caras estão pensando em implementação de sidechains Porque a galera tá pedindo smart contract para automatizar alguns processos tá? E não deixar tudo na mão da, da, da parte, do lado centralizado da Ripple Que a gente já comentou aqui, o quanto ela, ela é centralizada, né? E só informação, a Ripple começa então a procurar meios por causa de demanda, né? Para implementar é, sidechains, layer 2, para trazer a camada de smart contracts. Eles não vão implementar direto na Ripple, mas vão implementar através de parcerias né, de é, smart contracts, através desse layer 2, para o desenvolvimento. Eu achei isso muito legal. Mas eu acho que mais legal do que isso é esse cara. Né? Aqui eu acho que a gente está na, na pauta um amarelinho, pauta aí tem três, né? Vou até colocar o um marcador aqui, Vou colocar o um amarelo aqui. Que O Donald Trump ontem ele conseguiu a façanha de dizer que o Bitcoin é um scam. É. Ele falou, eu, mas basicamente, olha o argumento do cara. Eu não gosto porque é outra moeda competindo com o dólar. Pelo menos ele assume, né? É uma outra moeda competindo com o dólar. Essencialmente é uma moeda contra o dólar. Aí eu quero que o dólar seja a moeda do mundo mundial. E eu sempre tenho dito isso. Então. Aí ele fala, né? É, ele, ele tira a atenção um pouco do dólar e a importância do dólar. Cara, eu não sei o que falar, Além. Tipo, mano, é um. Putz, é um topeira, né? Tem outros adjetivos aí. Mas tudo bem é, eu, eu também duvido Alma, eu duvido que o, que o Trump não tenha Bitcoin não tenha feito uma grana com Bitcoin, mas o nacionalismo extremo faz isso a gente, a gente sabe como os Estados Unidos lida né? tentando fazer o dólar é, se fortalecer frente ao planeta e o controle que os Estados Unidos têm sobre outros países e economias. visto o que acaba de acontecer com El Salvador acende uma luz e fala: "Poxa, não podemos ficar sujeitos às intempéries da economia de outro país, né? Das decisões de outro país sobre a nossa, sobre o nosso país, no final das contas". E aí escolhe o, o Bitcoin. E o dólar é base para muitos países, né? E o Trump falando isso, para mim só caracteriza mesmo o interesse. E aí é uma briga interessante, né, quando vem o Yuan o Yuan Digital, falando assim cara, a gente quer que o Yuan seja a moeda global e tem chance de ser? Tem né, você pagar o, o seu fornecedor chinês diretamente em Yuan ao invés de ter que passar pagar com dólar e sofrer todo o, pro, o processo de conversão custos, tempo etc, cara tem chance, a gente já falou sobre isso aqui na live né? quando a gente falou do Yuan Digital é tem uma chance muito grande do yuan fazer frente ao dólar para valer, né? e, e com a China se posicionando no mercado global, é uma chance aí de sair à frente. E os caras sabem disso e estão trabalhando para isso. Mas temos aqui, né? Com certeza essa queda do bitcoin que aconteceu não é por causa do, do Trump falando. Não acredito que tenha sido. Mas é, é interessante, né? O ponto de vista do cara. Onde o nacionalismo ele é tão tão é, fechado ali tão exacerbado e não vê opções e falar ah, não gosto do dólar porque ele tá não gosto do, desculpa não gosto do Bitcoin porque ele está competindo com o dólar e eu quero que o dólar seja a moeda global como se fosse uma única moeda global cara para mim isso é bizarro acho que tem espaço para todo mundo mas é interessante né um, bom, aqui é, a gente. Eu trouxe só o título de ex, para exemplificar. Quando a gente começa a falar em Bitcoin, dolarização, essas coisas. É verdade, Alma. Muitos políticos começaram a demonstrar. Você viu os, os raios laser nos olhos, né? A galera. E aí o, a gente olhando para o Bitcoin como mercado, market cap, olha só que, que louco, né? Eu achei esse, esse gráfico. É porque o pessoal fala, ah, porque tem muita gente que fala, né? Bitcoin é scam, Bitcoin é, é, é uma bolha, né? Você coloca techno Bubble, não é em bolha, mas tipo é baboseira técnica, né? Cara, olha o tempo que o Bitcoin chegou para atingir o um market cap de um trilhão. O Ethereum não chegou lá ainda. Eu acredito que vai chegar. Mas o Bitcoin, quanto? 10 anos aí, né? pouco mais de 10 anos. A Microsoft demorou quanto tempo? É do zero em número de anos até chegar onde ela está. Chegar no um trilhão, né, no caso. Eles fizeram aqui é legal porque tem um pulo aqui, né, dos 400 bilhões para um trilhão. Até para você ter uma ideia de, do tamanho do salto, né? O tempo que levou para o salto. Olha o tempo que levou do salto de 400 bilhões para um trilhão do Bitcoin. As outras a gente vê que tem uma régua aqui que ela demora muito para chegar a 400 bilhões e depois acelera, né? Provavelmente investimentos tal. Mas olha do Bitcoin. Não tem importância, isso é só é uma bolha, é baboseira tecnológica dos, dos nerdolas. Não, isso não é coisa de nerdola mais. Já talvez tenha sido há cinco anos atrás. Há seis anos atrás, quando eu montei a, a Original Mai. Né, que era totalmente baseada só no Bitcoin, ainda. Coisa de nerdola. Mas, cara, 2020, 2021, falar que Bitcoin é coisa de nerdola. Desculpa, não sei em que planeta você vive. Né? É falseteiro. falseteiro. Ou, ou, ou. ou Cloud Miner, né É falseteiro, Eu nem acredito que seja, porque os falseteiros de hoje, que é a molecada que fica lá nos falsetes ganhando centavinhos. Eles estão mais. É mais inteligente você utilizar o Fawcett para ganhar uma criptomoeda do que para os Cloud Mining, piramideiros e tal, né? Então, provavelmente esses caras falam, é Bitcoin, é coisa de. É Scam, é Bubble, é não sei o quê. É, é Cloud miner que perdeu dinheiro em esquema Ponzi. Mas. É, a gente sabe como, como esse mundo funciona, né? E aí, tem mais uma, um, um gráfico aqui que eu queria até. É compartilhar, deixa eu achar ele aqui ai ah, é, é com, tá no mesmo assunto Ainda, né os, É esse aqui que eu queria trazer, achei Quando os caras falam em scam De verdade Tem um estudo aqui que foi feito é, Na Austrália Na Austrália, isso aqui foi feito pelo governo Australiano, tá Esse report aqui Tem o link, eu vou, vou, vou até pôr pra vocês Aqui, se vocês quiserem, vocês entram Lá e baixam o link Olha que legal! Dos, ma dos maiores scams que o povo australiano sofre, vai Fih. compartilha. compartilha. O onde que é o maior scam? Onde a galera sofre mais scam? Onde? Olha em número e em perdas. Bitcoin está em segundo, mas o banco continua disparado em primeiro. Tá? E o Bitcoin nem é em número. Pode ser em volume. Mas em número, ainda não é o, te, não é o segundo lugar. Tá? Aqui está é, em terceiro ou quarto. Tem mais dois aqui de 2,700, 2,680. Aí vem o Bitcoin. Você ainda tem outros meios de pagamento. De a galera escamada. Paypal. esquema de Paypal. Olha. Então, é, eles dizem que são 270 bilhões uh, dólares australianos daria dólar 254 milhões de dólares anualmente perdidos com fraude, tá? Principalmente fraude no sistema financeiro. E aí vem falar de Bitcoin, meu amigo. Por favor, né? É como se não tivesse nada para ser melhorado aqui. O Bitcoin é justamente o cara que que ajuda a corrigir isso aqui. Isso aqui está acontecendo no Bitcoin. Porque a galera ainda não é informada o suficiente, a galera não tem educação suficiente sobre o Bitcoin. Guardar suas próprias chaves, no futuro rodar seu próprio nó. A hora que a, a população tiver conscientizada, suficientemente conscientizada sobre o seu gerenciamento de chaves e rodar o seu próprio nó, isso aqui vai cair mas vai cair absurdamente. Ligando nesse assunto, eu queria é, dar continuidade. Né? E lembrando, né? Eu sempre falo isso: é uma questão de design. A gente precisa resolver o gerenciamento de chaves através de design. É através do design que a gente vai aumentar a confiança das pessoas e pular desses early adopters que somos nós para o mainstream em definitivo. Tá? Qual dinheiro é mais usado para coisas ilícitas? Dólar ou cripto? Aqui, provavelmente, está deixando bem claro, né? Porque se você somar todo o restante, cripto é uma parcelinha, né? <laughs> Porque todo o restante é com dólar australiano. Tá? Em cripto, provavelmente, aqui. é aqui. E, e, e não é o Bitcoin que é o, o, a, a causa, né? O, o problema é o mesmo são pessoas que se aproveitam de outras pessoas e usam da falta de conhecimento dessas pessoas né para causar a fraude como ah me manda seu bitcoin tudo bem tem vírus aí né acho que dos vírus é, dos ransomware isso é uma outra questão para ser resolvida também mas aí é, é coisa de antivírus é educação em segurança da informação não abrir a, a, a Conteúdo anexado de e-mails sem passar o antivírus, por exemplo. Ou não abrir. Simplesmente não abra. Né? Eu, por exemplo, não abro. Muita coisa chega para meu e-mail, não abro. Lixeira direto. Né? Ah, mas é conhecido. Pô, pergunto. Cara, você me mandou isso? Pode ser que não tenha sido. né? Tem coisas que você pode fazer para não, não ter um problema com o ransomware, Mas... As pessoas ignoram, né? Abre o e-mail, baixa o negócio. Abriu o WhatsApp Web na empresa, baixou o anexo, aquele PDF ou ponto zip, e deu duplo clique no, no computador da empresa onde ela estava logada na conta que tem acesso aos documentos financeiros da empresa. Pronto. Não precisa muito. Pra... Aí o problema não é o Bitcoin. Uh, vai ter que pagar resgate em Bitcoin. Mas o problema não é o Bitcoin. É o problema é a toperice humana. Né? Cabeça de Cloud miner é, Bom, aí eu venho lá. Isso é, é, co continua continu, né, no caso dos scams e tal. Porque eu vou chegar da BitPhoenix e Exchange é, sem KYC. Por quê? A, a, a BitPhoenix comprou participação. Na Rodle, Rodle, tá? é uma A Road é uma uma exchange chinesa que faz. É um peer-to-peer -peer e só usa Bitcoin. Olha que louco! É como se fosse uma DeFi. Tá? É uma peer-to-peer é uma -peer que usa smart é, Mutsig. A gente sabe que Smart Contract. A Mutsig é um smart contract do Bitcoin. Né? O primeiro case de smart contract é um dos primeiros cases de smart contract do Bitcoin e os caras eles usam um esquema de multisig para fazer é, transferência para fazer é uma exchange para fazer trade né? então como que funciona isso aqui eu quis trazer porque eu acho que isso ajuda a combater fraude e o mercado de mesmo peer to peer ele não usa Multsig como uma escrow para você é, fazer as transferências de uma maneira mais segura né o cara, é, os, os peer to -peer profissionais são mais safos. Mas tem uma galera que perde criptomoeda. O ano passado perderam criptomoeda pra caramba. Né? Devido a golpe, porque alguém, por exemplo, hackeou o WhatsApp da galera. E se passando pela galera pelo WhatsApp, entrou em contato com os clientes. E, pô, a galera mandou os Bitcoin, cara. Mandou os Bitcoin, perdeu. Então, como que funciona a hold-hold? Eu acho que isso. É legal porque muito pouca gente sabe que você pode ter DeFi em com Bitcoin e o trabalho desses caras é simplesmente genial. Então vamos lá. Olha algumas palavras aqui que talvez a galera não esteja muito é, ambientada. Então eu falei lá escrow, né? O escrow normalmente quando é, você manda o, você tem alguém de confiança, então o escrow sempre precisa de alguém de confiança que vai intermediar ou validar uma transação. Então, quando você usa alguém de escrow, você vai pegar uma pessoa que tem uma reputação muito boa, você vai, por exemplo, mandar os criptomoedas para ela, e assim que o pagamento é feito, essa pessoa manda a criptomoeda para. Então, vamos falar A e B. A está vendendo criptomoeda, B está pagando com fiat money. Está tá pagando com dinheirinhos do governo. Então, A tem o Bitcoin, B tem o dinheiro do governo. Eles entraram num acordo e querem um pagar o outro. Só que a gente tem um problema. Se o B manda o dinheirinho do governo para o A e o A não manda o Bitcoin. Depois é um baita de um transtorno. Porque tem que entrar com o banco, pedir chargeback, entrar com processo, blá, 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 blá. Normalmente o banco fala: Cara, você mandou o dinheiro para a conta do cara. Não tem nada a ver com isso, problema seu. Né? Então, esse é um problema. Se A, que tem a criptomoeda, manda a criptomoeda para a conta do B e o B não pagou ainda, você sabe que moeda, é, criptomoeda não tem chargeback. Então você não tem para quem orar. Tá? se o B perde o dinheiro do governo ele ainda pode chorar pro banco mas se o A perde a criptomoeda porque mandou primeiro e o cara não pagou não cumpriu o acordo perdeu para sempre né então é, normalmente o, os peer to peers que tem mais reputação quem tem mais reputação fala cripto na frente se não é dinheiro fiat na frente pagamento primeiro e depois é o cara o cara manda a cripto. Ah, então, se o cara tem reputação no mercado, é conhecido, ele fala: Cara, você quer comprar comigo? Minha regra é essa. Eu já sou reconhecido, não tenho porque sujar meu nome. Cripto na frente, não quero ter dor de cabeça, me manda primeiro a cripto. Aí ele vai usar da reputação dele pra, pra, e vai pagar os dinheirinhos do governo depois. Beleza. Então, você sempre tem essa crise de confiança né, nesse tipo de transação financeira no peer-to-peer. -peer. Como que você resolve isso? Atrelando um escrow. Esse escrow muita gente utiliza uma pessoa de confiança. Então eles elegem alguém de muita confiança da comunidade. Esse cara normalmente fica com um fizinho. Tem muita gente que faz escrow de graça, mas o escrow profissional ele fica com um fi. Então você manda a, o, a criptomoeda para esse cara que é o escrow, manda o dinheiro, o cara lhe manda, faz uma outra transação e libera, manda a criptomoeda. Então você triangula, né? Esse, esse envio da criptomoeda. Através de um terceiro de confiança. Beleza. Ah, mas dá para fazer com Bitcoin? Dá super para fazer com Bitcoin. Desculpa, dá para fazer com, é, de uma maneira mais automatizada? Super dá. Super dá. Alguns peer-to-peers, não são todos. Vou falar que são os peer-to-peers fora da curva. Eles já fazem há muito tempo um escrow utilizando uma wallet Multisig. Como que eles fazem isso? Eles, uh, eles pegam. Ah, vou fazer. Vamos fazer uma transação entre eu e você. Tá. Entre A e B. De novo, né? A, criptomoedas. B, dinheiro do, do governo. Do Estado. Do governo. Do Estado. Que, provavelmente é o dinheiro do governo, né? É mais do governo que do Estado. O dinheiro. Aí. Piadas à parte. Então você pega, monta uma multisig Onde ele aceita duas assinaturas de três. para liberar os recursos. Tá? Duas assinaturas de três. Sendo as chaves. Uma chave da, do vendedor da cripto. Uma chave do comprador que vai pagar com o dinheiro do governo. E uma terceira chave do cara que só vai entrar se der treta. Do tal do escrow. tá? E aí, o cara que tem a cripto manda as cripto para essa wallet é, que os. Os três têm as chaves e desses três que têm as chaves, dois assinando conseguem liberar o recurso. Tá? Então, agora você tem uma, uma wallet multisig no meio do caminho, com três chaves e três participantes. Agora vamos lá para o cenário. A cripto já está lá. Tá? Se o cara não pagar, se o cara não pagou, o cara que é o Astro, ele só assina a transação para mandar o Bitcoin de volta para o vendedor do Bitcoin se o cara pagou e o cara, o cara que vendeu não assina o cara que está no escrow ele assina junto com o comprador e aí o Bitcoin é movido da wallet é, multisig para o comprador daquela cripto se você não quer envolver o escrow, não quer encher o saco do cara e a transação aconteceu direito a cripto já tá lá na wallet o vendedor da cripto já assina né ele falou oh, recebi o dinheiro ele vai e assina. é o comprador vai e assina e saca o dinheiro para o wallet dele. Então, utilizar uma wallet escrow, uma wallet multisig fazendo papel de escrow com o Bitcoin é uma coisa que já é utilizada há muito tempo. E é muito inteligente esse formato, né? Porque você tira a dor de cabeça do, do escrow, do cara, é de uma pessoa ter que receber e mandar, ou o cara só entra para resolver a disputa, tá? No Ethereum, você tem hoje. É, tem enti, Não são entidades, mas são resolução de disputas por meio descentralizado, por exemplo, como o Aragon, como a Kleros, né? Onde você no smart contract, se der a treta, os caras já acionam o smart contract e você tem um sistema de, um, um sistema de justiça, uma corte descentralizada para resolver. Nesse caso aqui, quem vai bater o martelo é uma pessoa só, nesse desenho, né? Mas. Você pode ter isso no Bitcoin. E aí, a Hold Hold, o que eles fizeram? Tornaram esse processo é, mais rápido através de um website. Então os caras têm um book. Você entra, você coloca o seu Bitcoin e fala quanto que você quer vender seu Bitcoin. O outro cara entra comprando, então você tem a ponta vendedora. Como que tá, tá no order book, o cara fala, vou comprar, beleza. No que você fala que vai fazer aquilo lá, o sistema. Cria essa multisig com as três chaves: uma chave da road-road, uma chave do vendedor da cripto, uma chave do comprador. né? Se o vendedor recebeu o dinheiro na conta, ele assina, o comprador assina, e o comprador recebe o dinheiro. Nem atrapalha a vida da road-road. Se houve disputa, ou porque o cara não quer liberar, não quer assinar para liberar a cripto, ou o cara não pagou. Aí entra a Road como um signatário. Ela vai avaliar o processo. Se ela vai assinar para liberar o dinheiro de volta para o comprador. Ou vai assinar junto com o vendedor. Uh, para o vendedor poder retirar a cripto de volta para ele. No caso, o cara não pagou. Né? Então a Road ela já faz isso. E aí, o que é legal? Não tem QIC, assim, não tem nada. É um peer-to-peer -to -peer total. Vou pôr o site da Road Hold, Hold aqui ela nem é, não, nem é tão nova tá tô colando aqui a road hold, hold. para quem quiser fazer é, negociação peer to peer mesmo que você não confie no cara tá só que você tem a road hold, hold como um terceiro para fazer o papel do escrow mas é tudo através de smart contracts tá ele fica como um terceiro neutro para te ajudar a fazer essa transação e aí então, a BitPhoenix comprou participação, anunciou a compra de participação na hold hold agora. Né? É, é, é o escuro é do Mercado Livre, né? Quando não paga. Aí, aí você tem o PagSeguro também, fazendo. Você tem o Mercado Pago, fazendo. né? E aí, isso aqui é aquele negócio, você. É, tipo Bisque tipo BISC é. Tipo BISC. E aí, os caras estão fazendo isso, só que são muito menores. Tá? A Road Road é menor que a Bisque. A Bisque eu acho que tem mais nome hoje no mercado. E tem, tem outras entidades, por exemplo. Quero o nome. É um lugar onde você faz. É um trabalho de reputação. É Bit. Alguma coisa. Eu tenho, eu tenho meu cadastro lá. Você pode se colocar disponível para fazer escrow e aí o sistema é, te chama para fazer escrow quando, quando alguém quiser utilizar você para escrow a bisca é boa a bisca é muito boa tá? Eu então, acho que vale a pena aqui a gente saber né, que tá fazendo barulho então você tem lá galera comprando galera vendendo quanto tal e não tem que eu não e aí a bitfinex compra participação então pode ser que eles venham aí com uma, uma defi no bitcoin é, sem KYC. Eu acho legal a iniciativa. Eu acho muito legal. Aí ah, o negócio fica entre as duas pessoas e a, o, o, a plataforma ela leva uma porcentagem porque é, mal é mal, Ela está facilitando o acesso, está pondo o book, está ajudando a resolver os conflitos caso tenha treta lá dentro. Então, nada mais que merecido ela receber um FII por proporcionar uma plataforma, um ambiente onde você pode fazer os seus. As suas transações. Ah. Tranquilo, chat? Legal, né? Essa, essa, essa iniciativa. Legal saber que a BitPhoenix está tá olhando né, para o mercado aí sem QIC. Porque é um saco passar por QIC em cada exchange é um saco, né? Todos sabemos. Quem tem conta em mais de uma exchange sabe Sabe. o caos que é isso aí para gente. E aí, Bitcoin to the moon. Já caminhando aqui para os finalmente. Nossa, olha, eu falo do tempo, gente. Eu, eu, eu vou resolver isso uma hora, eu prometo. 30 minutos é nossa meta. Bom, sabemos que os nossos queridos brasileiros, Narcélio e. Bom, o foi o cara que recebeu, né? Mas uma galera aí é, fez um movimento. A gente falou aqui na live. E fizeram o Bitcoin passar pela Lua, né? Através de ondas de rádio, né? Márcio Gandra e outros, né? Paulo, André. E os caras é, fizeram o Bitcoin passar pela Lua. Literalmente. Refletiram os bits pela Lua através de código Morse para tra transmitir uma assinatura tá? de transferência de Bitcoins. Uma transação. E aí, agora. Eu acho que é invejinha. Eu acho aí que é invejinha, tá? A BitMEX está dizendo que vai mandar. Bitcoins fisicamente ó, vão ser é, minerados e enviados para a lua por um robô ou é, foguete e eles estão dando suporte, estão patrocinando, né? Se eles não sabem que, é, que os brasileiros já fizeram Bitcoin passar pela lua, é. precisam se informar melhor aí. Estão fazendo, são segundos. Sinto muito, First é do Brasil, né? Podendo bater no peito e falar, first é nosso. Mas é legal você pensar que os caras vão fazer outra brincadeira aí para minerar e mandar o Bitcoin fisicamente, provavelmente numa cold wallet, acredito eu. Ou vou mandar a cold wallet, ou vou mandar a, sei lá, papel com uma chave privada <laughs> pra lua, sei lá. Mas vou mandar Bitcoin pra lua aí, só a título de ilustração. Então a gente já sabe, os Brazucas fizeram primeiro. Bitcoin na lua é nosso. É, dá para usar Hold a rodear -Rode da Blue Wallet? Bacana, não sabia. Muito bom, Tuco. Não tinha ideia. Tá. Legal você poder já direto do, do aplicativo poder utilizar a interface dos caras e fazer, fazer a negociação. Eu acho isso muito legal. Super, super válido. Indo pros encerramentos aqui, né, eu acho que. Eu vou abrir aqui o contest só para gente fechar com chave de ouro. Como o Bitcoin aí tá, tá um derramamento de sangue no Bitcoin? Vamos abrir o Bitcoin para amanhã, né? Se ele vai estar tá positivo ou negativo, eu acho que pode ser do Bitcoin. É, não precisa nem falar do Ripple ou as outras aí com as iniciativas. Eu acho que É Bitcoin mesmo aqui. Errado a operação do bitcoin estará positiva ou negativa amanhã dia 9. amanhã dia 9. então op não deixa eu só apagar isso tá sobrando texto então estou abrindo a nossa pool de apostas neste exato momento tá para vocês colocarem seus bloquitos aí lembrando que você pode utilizar seus bloquitos para mandar mensagem para apostar para participar dos sorteios é... amanhã o sexto eu abro mais vips tem mais uns VIPs aí. E você também pode até se inscrever no canal. tá? Então, quem está minerando o bloquito assistindo aí, eu acho que eu coloquei lá 60 mil bloquitos na taxa dos bloquitos lá que a gente tinha feito o cálculo. E você pode utilizar o bloquito, inclusive, para se inscrever no canal. Lembrando que se você tem Amazon Prime, você pode deixar o seu Amazon Prime, vai ajudar muito a gente. Pode se inscrever com o Amazon Prime. E quem tem Amazon Prime tem que lembrar que tem que renovar mensalmente né? porque ele não renova automático pode se inscrever, quem pode dar follow, pode presentear, eu fico muito agradecido, o bloco agradece, tá? A gente vai crescendo nossa comunidade e vamos ficando por aqui. É, se cuidem aí, estamos numa pandemia, vocês sabem. Ah, juízo com seus investimentos, essa é por mais difícil de acertar é isso mesmo, Tuco. <laughs> tá? Opa, fui para a janela do entrevista, não tem entrevista hoje, errei, vou pro chat e a gente vai ficando por aqui. A pool tá aberta, tá? Eu vou já já distribuir os VIPs e, e até o final da semana também eu subo pro YouTube os vídeos do nosso final de semana da conferência do Bitcoin 20, é, 2021, que foi muito bacana. A gente teve aí mais de mil é, pessoas presentes na nossa audiência, eu achei isso genial, foi muito bacana. E... Ah, espera aí, antes, antes de eu fechar, as não sei fazer nada disso. Quando você fala, não sei fazer nada disso, Raz, fala pra gente, você não tá sabendo como apostar? Essa aqui é a questão. E para apostar, vou colocar na tela. Aqui. Tá. Pra apostar, o comando é exclamação, bet, positivo ou negativo, e a quantidade de bloquitos. Que você quer apostar. Se você não sabe quantos bloquitos você tem, o comando é exclamação, Points. O comando exclamação points que mostra quantos bloquitos você tem. Tá? Eu, por exemplo, tenho cinco bloquitos. <laughs> tá? Então é, você coloca lá exclamação bet, positivo ou negativo, e a quantidade de bloquitos. Se você quiser saber quais comandos tem disponíveis, você pode utilizar a exclamação commands. Ele vai te passar um link. O meu chat não está querendo escrever aqui. A exclamação commands. Vai mostrar um link onde você vai ver todos os comandos que a gente tem disponíveis. Tá? E por aí vai. Então, basicamente, os comandos do bot é tudo com exclamação. Então, para apostar, exclamação bet. E aí a opção lá, positivo ou negativo, e aí vocês já estão participando, apostando seus seus bloquitos. Aí, ó, já tem 1380 bloquitos no fundo. A é, galera tá achando que o Bitcoin vai estar tá positivo, acreditando firmemente aí no retorno do Bitcoin. E vamos ver o que acontece amanhã. Tá? Lembrando que é no USD, o, o pump não tá aí, né? Pra, pra tocar o terror. Foi sempre. Não ah, Bitcoin, não. É no, no USD. Tá? É, é bet positivo, tem que colocar a quantidade de bloquitos, tá? Lucas. Lucas Farias. Tem que colocar a quantidade de bloquitos na frente aí do positivo ou do negativo. Então é isso, pessoal. É, ficamos por aqui. Ótima terça para vocês. Tenham um ótimo dia. A gente se vê aqui amanhã, nesse mesmo horário, com mais novidades do nosso mercado cripto no Morning Crypto. Então, até amanhã. Se cuidem.